Yoba. Sinto muito, Yoba. Se o meu foguete não tivesse quebrado... Yoba! Me perdoe! Yoba! Me perdoe! Você é aquele cara. Maldito. Tem alguma coisa contra mim? Não tenho nada contra ninguém. Eu só não gosto do seu jeitinho afeminado. O quê? Como pode me julgar? Se estamos nos vendo pela primeira vez. Chorar pelos cantos feito uma mulher só porque um homem se foi? Ora, Shimaru, você não acha que isso é ser afeminado? Ou então está com medo do terrível Satã? O quê? De qualquer forma, o seu jeito afeminado não muda. Fale o que quiser. Não tem motivo para me julgar assim. Quem é você? De onde veio? O meu irmão pode me chamar de Joe Tiger, mas infelizmente não me lembro o meu nome. Você também é um dos Mantor? Não se precipite. Eu não sou um deles. Se continuar assim, não vencerá o Satã.